Boa noite, meu povo. Parece que tá baixo. Como estão vocês? Como vai a vida por aí? Porque aqui nós estamos levando o Neval. Prontinho para tentar proporcionar a vocês mais uma coisa boa, né? Se eu conseguir. Deixa eu ver aqui, parece que tô achando baixo meu som. Não, tá baixo. Boa noite, meus amores. Mais uma vez, juntinhos. Nós aqui, vocês aí do outro lado. Com muito amor e carinho. Deixa eu mexer no som Tanto aqui, gente. encontrando história. Tá tudo baixo. Alô? Agora acho que aumentou, né, Val? Alô, gente. Aí, agora sim. Nós estamos mexendo aqui no Alonso. É, não sei quem é que veio, baixou o som da minha mesa de som aqui. Não vai ter mais live por causa disso. Que brabo. Brincando, gente. Hoje vai ter uma live bacana ainda. Eu vou pintar uma coisa linda aqui e vou contar uma história linda para vocês. Vou começar. Quer dizer, vai começar a história hoje. Não vai terminar, né? Mas uma história bem bacana, gente. Enquanto eu vou preparando aqui, a Val vai ali já lendo os comentários. E eu já vou agradecer, que eu vi que eu ganhei um superchat do Mardoni aqui. Eu vou dar uns aplausos para ele aqui. Vou até abaixar aqui o som do. Deixa eu ver aqui. Eu vou aplaudir o Mardoni. Cadê o aplauso aqui? Obrigada, Mardoni. Boa noite, Silva Barretos. Que é a história de lobisomem? É, oh, meu Deus. É mesmo, tem que contar e pintar o lobisomem. Afinal de contas, ele faz parte das histórias das lives, desde do início. Obrigado, Mardoni. Que tudo na sua vida seja só sucesso, alegria, prosperidade, tudo mais. Que Deus te dê em dobro tudo aquilo que você. Ele está falando aqui, o Mardoni, conte uma história de um gênio da literatura. Vamos pesquisar, né, alguns. É, essas histórias que eu conto aqui, gente, é história minha mesmo. Eu invento. Porque eu não sei, de repente começa a contar uma história aí já de outros aí, de repente as pessoas começam a chiar aí por causa de direitos autorais. A gente pode até tentar aí achar uma história, Verdade. uma história de um livro que está sobre sobre domínio público, né? Aqueles livros que tem lá no site do governo, lá onde é livre, daí dá. Eu vou pesquisar, gente. Porque agora essas uma que eu vou contar aqui é tudo eu mesmo que invento. Hein? Por isso que demorou para fazer história, porque Ele tem tem que que criar bolar, as né? coisas. Tem que bolar a história. Marinalva Firmino, oh, legal. Boa noite, Marinalva. Boa José noite, Carlos, Marinalva. boa Quem mais que noite. estava aí? A Sil. Gilney Rungs, sim. Nossa, estou na live. Bora pintar. Bora, meu filho. Partir para pintança, gente. Deus. Angel Silva, boa noite, meus queridos. Thelma Maria. Boa noite, tudo bem? Oi, Aguardando. Thelma, que saudade de você. Oi, Thelma. Oi, Ângel. Joalice Joinha, boa noite, Val e Zé Arantes. Deus abençoe nossa live, em nome de Jesus Cristo. Amém, Joinha. Boa noite para você também, viu? Obrigada pelo like. Aldalenos, Obrigado, boa gente. noite a todos, Val, Zé Arantes e seus gatinhos. Que Deus É. abençoe sempre vocês. Amém. A você também, a todos nós, Alda. Obrigada pelo joinha também. Wagnero, boa noite, Zé e Val. Boa noite a todos. Noite, Boa amigo noite, Wagneiro. amiguinho da Pintança também.
Depois eu vou fazer propaganda de vocês. Esperar juntar mais gente, né? Isso mesmo. Márcia Helena, boa noite, Zé Ival. Estou esperando toda alegre. Ai, que bom, e nós chegamos também. Nós também estamos alegres, gente. Márcia Helena já deixou joinha. Muito obrigada, Márcia. Linda atriz, eba, hoje tem Zé pintando, estou feliz, boa noite Val e mestre Zé Arantes. Obrigada, linda atriz. Joinha acionado do Wagneiro, obrigado Wagneiro. Sada, boa noite Zé Arantes, Val e todos que assistem a live, boa noite Sada. Sil Barreto, já estou por aqui. Boa noite a todos. Boa noite. E em especial, Sil. Meu querido professor Zé, os coraçãozinhos. Zé. Boa noite, Sil. Obrigado pelos coraçãozinhos. Beijocas. Luzia Fonseca, boa noite, Zé Ival. Boa noite, Luzia. Isabel Rosa, boa noite. Boa noite, Luzia. Boa noite, Isabel. Sara Carvalho, boa noite, Val querida e professor Zé. Boa noite, Sara. Boa noite, Elisete de Paula. Sada, boa noite, Wagneiro. Alda Lemos, boa noite, Wagneiro. Maria Vian, oi, gente. Boa noite a todos. Val, Zé Arantes, Deus abençoe a todos. Amém. Maria Vian. Marli Moreira. Boa noite, gente linda e de bom coração. Boa noite, Marli. Você boa também. Noite. Paulo Pereira, boa noite. Boa noite, Paulo. Domingo Sávio, boa noite. Já na espera de vê-lo pintar. Já deixando o joinha. Já comecei, gente. Ó. Muito obrigada, só que Domingos. Eu vou explicar. Estou terminando. Tá, vou esperar a Valter. Sada Saber, boa noite. Alda Lemos, linda atriz, boa noite, Wagneiro. Tá, estão se cumprimentando aqui. Paulo Pereira está baixo o som. Mas já aumentamos. Não, aumentamos, acho que é aquela hora. Sil Barreto, Zé, fala mais alto. Não melhorou, gente? Alô, gente, boa. Não, tá normal, agora vamos. Bete Machado, boa noite. Denise Delcio, alô, boa noite a todos. Ginei, noite, mestre. Boa noite, mestre. Amo pintura de farol. Que bom. É. Alda Lemos, para mim, já o som e imagem já está ótimo. Wagneiro, aí sim. Ah, então, é na hora que estava... É, na hora que eu comecei, tava, não sei quem que abaixou meu som aqui. Tá bom. Lourdes Fortuna, boa noite, casal 20, boa noite a todos os amantes da arte. Boa noite, Lourdes. Milton Rô, boa noite a todos, a você, Zé, e a minha amiga querida Val. Um cheiro, Milton, que bom você por aqui, viu? Boa noite, Milton, obrigado pela presença. Rosemary Luckenberg, boa noite, professor Zé e Val e a todos. Boa noite, como é que é? Nome? Rosemary. Boa noite, Rosemary. Fátima Carreiras. Boa noite, amigos queridos. Que felicidade. Boa noite, querida. Valdete Genuíno. Boa noite, pintores de Pernambuco. Um beijo, Valdete. Beijo, meu também. Milton Rosso. Só vou poder escutar hoje. Estou ocupado. De vez em quando eu olho. Vai lá, tá bom. Vai lá. Bilhetinho. Tá, eu tô assim também, trabalhando, eu, o Zé, e a gente de vez em quando vai lá, dá uma espiadinha, deixa lá os dispositivos conectados nas lives dos amigos. Antônio José Veloso, olha, nós aqui novamente, chegando para assistir nosso grande mestre dos pincéis, e um cheiro para nossa grande amiga Val. Boa noite a todos. Boa noite, amigo. Boa noite, amigo. Um abraço para você também. Rita de Cássia, boa noite. Primeira vez aqui. Seja bem-vinda, seja Rita. Seja bem-vinda, Rita. Obrigado pela presença. Se inscreve no canal do Zé, ativa o sininho. Faz o Zé feliz. Que Zé feliz pinta muito mais bonito. E seja bem-vinda, viu? Thelma Maria, inventa, mas não aumenta. Diz que as histórias, é. Rita de Cássia, assim, tá? Mandou um anjinho aqui pra você. É? Maria Messias da Silva.
Boa noite, amigos queridos. Boa noite, Maria Messias. Eduardo Figueiredo, boa noite, Zé Ivá. Ótima live para nós. Abraços, meus mestres. Obrigada, Eduardo Figueiredo. Um abraço para você também, viu? Américo Vaz. Boa noite, Zé Ival e a todos. Lindo esboço aí, Zé. É. Obrigada, Américo. Volma Correia, boa noite a todos. Boa noite, querida. Aldaleno, já está faltando muito like. O nosso mestre merece. É isso aí. Isso mesmo, gente. Esther Moreira, feliz. Boa noite. Tá muito a bonito. Todos. Edinalva Vieira, boa noite, Zé Ival. Já dei meu joinha. Deus abençoe vocês. Amém. Vocês também. Joaquim Moura, boa noite. Val e Zé Arante, mais uma aula para nós. Que Deus abençoe vocês. Amém. A todos nós. Paulo Pereira, está Amém. Bom, que é o som, né? Marlon, já pensou em sair uma história de um gênio da literatura num contexto de praia deserta? Marlon. Eu vou pesquisar aqueles livros que não tem direitos autorais, que está liberado, porque você sabe que depois, acho que de 70 anos, aí qualquer obra fica sob domínio público. Aí não tem mais perigo. Então eu vou pesquisar uma obra clássica aí, vou começar a contar, assim. Agora tá bom o som, né, Silvio? A gente dá os créditos, né, para a pessoa, né? Vilma Gonçalves, Cunha, boa noite, casal lindo, boa noite, amigos, boa noite, Vilma. Dilma Artes Bordadas, Costuras Criativas, boa noite. Boa noite, Dilma. Paulo Pereira, Zé Dias, as cores que está usando. Eu vou falar. Estou esperando ela terminar de ler os comentários. Só falta um. Aí eu vou começar a falar. Rita de Cássia, estou adorando fazer parte deste grupo. Adoro arte, mas não sei fazer nada. Mas vai começar a aprender já, porque nós temos tantas videoaulas aí, tem curso completo, tem coisas e coisas aí. Floris Afonso, boa noite a todos, já dei meu joinha, vocês são uns amores. Obrigada, Floriza. O Zé vai começar a explicar agora, falar das Olha, cores para vocês. O que aconteceu? Daqui a pouquinho eu volto a ler novamente quando tiver meu mais tempo. Quer ser o cabo, vão. Eita. Saiu o cabo. Mas, quando a gente Zé, é, ali, como é que tá de pincel especialista ali, em gambiarra... Pega aqui no pote. Não. Vamos fazer gambiarra. A gambiarra já faz parte da vida. Né, gente? Parece que a gambiarra não vai funcionar hoje. Ah, vamos pegar outro mesmo, senão a gente perdendo tempo. Gente, vou explicar. Eu estou usando aqui essa tinta aqui, que é a cor... Sombra Natural. E já vou aproveitar para fazer uma crítica aqui do Gato Preto. Porque eles aumentaram o tamanho do tubo, mas encheram de vento. Então, você pega o tubinho que é menor... Menor, está escrito aqui 20 ml, e esse que é maior está escrito mesmo 20 ml, no entanto, é mais leve do que esse que está de pequeno. Mas eu vou te explicar por quê. E ainda subiram o preço, quer dizer, sacanagem. Quer dizer, esse é o vento malandragem. Vai ajudar a espirrar a tinta mais rápido. Não, é sacanagem, malandragem mesmo. Gato Preto, não vou mais usar você. Vou Só comprar. Esse. É o último. Linda atriz, os contos de Machado de Assis já caiu no domínio público. É. Tem contos bem pitorescos. É, eu vou contar sim. Já pensou você retratar seus contos? Seria demais. Ó, verdade. Tinta novinha, sem abrir, ó. A gente vai apertando, ó. Só vento, gente. Só vento. Ó, nem abriu o tubo. Ó, aqui, até onde que veio aqui, ó. Isso é malandragem, gente. Olha, isso aqui é o começo da falência de uma empresa. Quando começa a tentar fazer os clientes de tonto. Bom, gente. Mas é isso, Val. É isso. A gente tem que falar, né? Não podemos aceitar essas coisas. Olha, gente. Eu usei aqui o Terra de Sombra Natural. Não, só Sombra Natural. Que ele é um azulão meio cinza, né? E usei o branco, né? Pus um pouco de amarelo indiano aqui só para me dar umas nuances em algum lugar. Porque nós vamos usar mais
tons assim mesmo, azul, cinza, um cinza, né? E esse azul aqui também, que a gente vai trabalhar nas ondas, aqui é azul celeste. O certo é azul cerúleo, mas como o azul cerúleo meu está acabando, e o celeste e o cerúleo são muito parecidos, então vai cerúleo de celeste mesmo. Então, e esse daqui é um azulão que é o azul cobalto, gente. Então, é sombra natural, amarelo indiano, azul cobalto, branco, azul cerúleo ou celeste, que seja. Esse daqui eu coloquei aqui, mas nem sei se vou usar, mas eu vou falar o nome dele. Ah, não sei como é que é o nome disso aqui, mas acho que é azul hortênsia. Eu acho que é azul hortênsia, gente. É. É? Uhum. Então eu vou trabalhar com esses tons aqui. E o preto. E aí, gente? Nós vamos fazer uma paisagem noturna com lua. Então eu comecei pela lua. Por que que o tio Zé começou pela lua? É porque a lua é a parte mais clara dessa paisagem, né? Sendo assim, é melhor eu começar do claro e ir escurecendo conforme se afastando da lua, do que eu ir pintando escuro e clareando, porque clarear, você vai precisar colocar muito branco para conseguir clarear. É mais fácil o preto, um pouquinho de escuro em cima do claro, você escurece. E em cima do escuro, você precisa de muito branco para clarear. Então é melhor você começar do claro e conforme vai afastando, distanciando, vai escurecendo. Então é isso, gente. Então, vamos lá. Eu tenho as nuvens aqui, mas eu primeiro vou fazer o céu, né, que é a parte mais longe que está da paisagem. Então, a parte mais longe é a parte que a gente faz primeiro, para a gente poder sobrepondo os tons. Né? Então, eu vou usar esse pincel aqui mesmo, que ele não é tão grande assim, mas aqui ó, eu estou misturando esse cinza, esse sombra natural aqui, com um pouquinho de... Ah, eu esqueci de falar o nome dessa aqui. Ele só não fez a gambiarra, Madone, porque não achou um potinho de cola por aqui ou mesmo um araminho para amarrar. Se Zé. Eita. Ué, sumiu a tinta, gente. Oi, Angélica. Pois é. É um rosinha claro. Uma marinha, né? É um rosinha claro. Olha, gente. Daqui a pouco eu começo a contar a história desse cenário aqui. Vamos pintar, vamos explicar um pouco primeiro, porque tem que ter conteúdo também instrutivo, né? Essa corzinha que eu estou colocando aqui pode ser um rosinha, claro. Se não tiver, você pode pegar um magenta aí por clarear um pouquinho, né? E eu não achei ele aqui, se eu coloquei aqui, tinha que estar aqui, não tinha? Aqui, ó, achei. Nem procurou, já está reclamando. É, hoje eu estou reclamando. A Sil está dizendo que a gato preta agora só falta cobrar pelo pouquinho de vento que bota dentro. Rosa orquídea. É mesmo, Sil. Rosa orquídea. Não, isso aí é malandragem, gente. Eu odeio essas coisas. Boa noite, Angela Regina. Aumentar o tamanho do tubo para dar a ilusão que maior. Diminuir a quantidade de tinta, encher de vento e subir o preço, gente. E a gente vai ficar quietinho? Não, não. Não, não pode, isso não pode. Aí é sacanagem mesmo. Talvez ficou caro, Zé, porque eles pagaram alguém para ficar soprando dentro do negócio lá. Você pode subir, então, um pouquinho a tinta, porque às vezes fica mais caro mesmo, mas não tenta enganar, gente. É ruim isso. Olha, nós vamos afastando e vamos dando um tom mais escurecido, um pouquinho. Só cuidado para não chegar até no preto, né? Senão fica muito escuro também, não pode. Vai ter surpresa. Não vai, Zé? Oi? Ô, gente, daqui a pouco vai ter uma surpresa aqui no quadro. Aqui vai ter duas surpresas. Só que como esse quadro tá preparado faz muito tempo, não sei não se a surpresa não grudou muito. Não sei não se na hora de arrancar não vai dar algum problema, mas nós tenta, nós tenta. Ficou muito tempo que o negócio. Mas vai ter surpresa. Inclusive, você já pode ir tentando adivinhar qual a surpresa que vai surgir nesse quadro aqui. É. Vai chegar um momento aqui que eu vou tirar alguma coisa daqui. Vai aparecer um item a mais na paisagem.
Bardone está dizendo que tem mais vento no coisa de tinta do que pastel de feira. Pois é. Olha, gente, todas as empresas que fizeram... Eu vou contar uma história aqui, antes de contar essa história aqui, eu vou contar uma história verídica. Para quem tem empresa, escuta aí o que eu vou falar. Aqui em Joaquim Távora, eu não vou falar nome, não vou falar nada. Tinha uma pessoa que tinha uma loja e uma vez o meu cunhado foi lá comprar tela. Eu já estava desconfiado. Foi comprar tela. Ué, por que não quer pegar tinta ali? Ele achou que tinha menos. Foi ver, tinha 2 metros a menos do tanto que ele comprou. Eu comprava tinta souvenir naqueles tempos, né? Porque eu pintava as paredes, assim. Então vinha aquela tinta assim, pastosa, grossa, né? Um dia eu comprei, estava fininha. Eu falei, pera lá. E a tinta meio com um sinal que já foi aberto, tinha sido aberto, assim, sabe? Daí comprar de novo e tal. O que foi acontecendo? A loja dessa pessoa, foi ficando fraco. A gente passava lá, não via mais ninguém naquela loja. Eu, inclusive, fui o primeiro que zarpei. Foi ficando mexuruca, as pessoas, ninguém é tonto, porque a pessoa pensa que o outro é tonto, ele acha que ele é esperto. Foi indo, acabou em nada. Aí vem uma empresa grande e comprou a loja, pronto. Então, gente, é uma estratégia condenada, esse tipo de coisa. Mas não vamos falar mais nisso, não. Vamos pintar aqui. Ó, gente, já estou chegando lá. Deixa eu responder a Rita de Cássia. Sil até já respondeu. Rita de Cássia... Tem algum vídeo-aula com natureza morta? Queria fazer um quadro para a sala de jantar. Tem bastante aí. Tem bastante. É só vocês entrarem aí no meu canal e vai lá na... Clica em vídeos, em playlist, e vai lá, playlist lá e procura lá. Deve ter. E aí, gente, tem o meu site aí também, onde eu estou organizando melhor os vídeos. Lá vai ser mais fácil vocês verem as coisas. Só que eu ainda estou mexendo lá, né? Então provavelmente algumas vezes vocês vão chegar lá, alguma coisa diferente, tem mudado. Mas eu estou organizando de um jeito que todo mundo vai encontrar o que quer lá. O Ginei está explicando como encolar o pincel, Zé. Ah, é? Uhum. Explica mesmo aí. Super bonder. Eu faço isso também. Só que não tem aqui o super bonder aqui, não. Deixa eu ver aqui. Matones é Arantes fazendo gambiarra de pincel ao vivo. KKK, não é à toa que é tão querido, pois é autêntico. Não, eu só não tá tenho... dizendo que o dono da Gato Preto me deu uma rasteira nele. Profissional na Mega Artesanal de 2012. Nunca mais comprei tinta deles. Eu gosto de tinta deles, mas poxa, já tô começando a não gostar mais, né? Lisete Carmo, boa live, professor Ival. Vou ficar a ver o professor a pintar. Como o seu sentido de humor é alegria. Um abraço para vocês, de uma portuguesa aqui de Portugal. Olha, sejam que legal. Sejam felizes. Obrigada. Você também, obrigado, gente. Também. Gente, agora eu vou escurecer um pouquinho mais aqui em volta ainda. Boa noite, Cristina Pena. Parar você. Daqui a pouco, logo que eu terminar de fazer esse céu aqui, já vou começar a contar a história que se passa aqui. A Sil já disse que vai ter um barco e um casal apaixonado. Então, gente, a história é uma história relacionada a essa pintura aqui. Vini Green, a Gato Preto, aqui na minha cidade, São Bernardo do Campo, parou de vender. Falei com um representante e o mesmo disse que não tem venda. Por aqui, por isso não tem mais lojas. Já está falindo então, garanto. Antônio José, esse problema de vento dentro de tubo ocorreu comigo também. Comprei uma pasta dental, a metade só vento. Levei de volta no supermercado e reclamei. Eita, Antônio José. Pois é, gente, não pode enganar o povo. A Sada disse que vai aparecer uma sereia aí de surpresa.
Sandra Soares, boa noite a todos. Wilson Gomes, tô terminando. Tá. Boa noite, mestres da pintura. Boa noite, Amilson. Rita de Cássia, obrigada, vou procurar. Adriana Palma, boa noite, mestre. Boa noite a todos presentes. Mais uma live de muito conteúdo. Zé Arantes, o blog do Zé, Mardoni, o blog do Zé Arantes é perfeito, galera. Show, vale a pena compartilhar com os amigos e familiares. Obrigada, Mardoni. Obrigado, Zé Munil, boa noite, Zé Ival, já estou por aqui. Esta live promete. Boa noite, Anselmo. Boa noite, amigo Anselmo. Ô, Anselmo, ainda não deu tempo de pegar, de fazer a seleçãozinha para você das músicas. Então, gente, ó, daqui a pouco eu vou entrar, compartilhar o meu blog aqui, ó. Eu vou entrar para mostrar para vocês como é que vocês navegam nele. Porque lá tá certinho, facinho de vocês acharem daí os vídeos daqui do YouTube. Nós já fizemos acho que mais de 200 vídeos, né, Val? Tem muito vídeo. É verdade. Muito vídeo, gente. A Sil tá dizendo que a história que ela mais. Que ela mais lembra é a da ceia de Jesus, que tinha 12 dedos. E o Zé não reclamou porque o homem colocou o nome dele na tela. Justamente por causa disso. Olha, gente. Eu vou começar a contar aqui, então, a história. Então, agora aqui, esse fundo, eu vou colocando aqui o... Antes de começar a contar, eu vou dar uma explicadinha, né? Eu vou colocando as luzes, né? Dando pincelada, assim, de forma circular. E vou... Esse azul hortênsia que eu estou colocando aqui no meio, aqui, ó, para dar essa nuance aqui. Então, gente, o que se passou? Essa aqui é uma ilha assim, deserta, uma ilha assim, desconhecida. Sabe aquela ilha que fica lá na puta que pariu, que ninguém nem sabe que existe ainda? Então, tinha um navio, né? Tipo um navio de cruzeiro, assim. E ele estava navegando nas águas. E ele bateu numa rocha, numa. Tipo Titanic, você bateu numa rocha assim, num lugar meio raso, assim, né? Não era tão fundo. E ele danificou, começou a afundar, e as pessoas que estavam ali, né? Muitos morreram, né? Mas teve um. Como o navio ficou cheio de destroços boiando, né? Teve um povo ali que se salvaram. Uma turma ali, bastante gente. Só que era um lugar muito remoto, sabe? Eles se salvaram e eles foram boiando, até nessa ilha aqui. Eu vou fazer um farol aqui, porque depois eu vou contar a história desse farol aqui. Não tinha esse farol. Então aí, né? Eles vieram nessa ilha aqui, essa ilha estava totalmente abandonada. Não tinha ninguém. E não vinha socorro, eles não tinham nada para... O celular estragou tudo, fundou tudo e tal. Eles não tinham como comunicar com ninguém, ficaram aqui nessa ilha. E era uma ilha até grande, sabe? Relativamente grande até essa ilha. E eles começaram a ficar por ali, começaram a passar sede, que é um lugar que nós não achava água. Até que veio chuva, né? Começou a chover. Aí eles conseguiram beber água da chuva. Só que eles andaram por toda essa ilha aqui, não acharam água, não acharam mina de água, rio, nada. Mas só que como era um lugar que chovia muito, então sempre que chovia eles tomavam água, eles faziam uns açudezinhos lá e tal. E assim eles foram levando a vida. Começaram, não vinha, e o sonho deles era vir o socorro, né? Mas não vinha esse socorro de jeito nenhum. E eles vivendo por lá, construíram com pedras uma cabana, começaram a morar lá, começaram a comer as coisas da ilha, né?
tinha muita fartura, muita floresta, muita coisa, começaram a comer. Né? Alguns ficaram doentes, morreram, mas ainda ficou boa parte das pessoas ficaram lá. Conseguiram sobreviver, conseguiram se adaptar, criaram um jeito, né, de sobrevivência. Fizeram uma cabana. Ui! E o tempo foi passando e nada, não aparecia ninguém. E aí foi ficando, passando anos e anos. Eu falei, eles não tinham celular nesse tempo, não tinha nem celular ainda quando aconteceu isso. Eles não tinham, era rádio, né, aqueles rádios. Então não tinha rádio, não tinha como, tinha... Era só contar com a sorte. Só que passou anos, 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 os mais velhos morreram, os mais novos, que eram crianças ali, cresceram naquele lugar. E eles acostumaram, criaram ali, ficaram que nem índio. Ficaram que nem índio morando nessa ilha. E aí fizeram uma coisa muito interessante. Vocês sabem que as minhas histórias sempre têm algum conteúdo relacionado a exemplos, né? De coisa que se deve fazer no mundo, né? Então, daqui a pouco eu vou contar mais um trecho da história e vou contar o que eles aprontaram aqui, nessa ilha. Então, gente, ó, a gente vai fazer uma sobreposição de montanhas. E eu estou dando umas tonalidades aqui, meio de rosa aqui, ó. Para não deixar tudo muito cinzão, né? Então a gente vai dando umas nuances aqui, ó. Montanha. Não é Gilney. Que? Maria Aparecida Mendonça. Boa noite, Zé Ival, e para todos. Boa noite, amiga. Antônio José disse que também não é Antônio José. Então, vai ter duas surpresas aqui. Uma delas eu acho que até nem ia fazer hoje essa surpresa. Porque daí você é obrigado a contar, adiantar a história. Então eu acho que eu vou deixar camuflado uma das surpresas. Boa noite, Rubem Perini, Domingos Moraes. Boa noite. Orlando, boa noite, Val e Zé. Tava lendo um gibi, Mestres do Terror. E lá tinha um desenho do Zé na sessão Arte dos Leitores. Será que é coisa antiga? Como é que é o nome da revista? Antigamente eu fazia uns desenhos mesmo, se mandava para lá. Mestres do Terror. Eu fazia desenho em história de terror. Hoje eu não quero nem saber de história de terror, né? Mas quando a gente é criança, não sei se é isso, né? Quando a gente é criança, gente, a gente adora fazer essas pontices, né? Então, gente, ó, as nuvens na frente da lua, né? É isso mesmo, Rosemary. Eu vou fazer. Rodrigues, boa noite. Maravilhosa. Imagine essa tela. Será perfeita. Casal feliz e abençoado. Boa noite, querida. Boa noite, povo. Então, gente, ó, eu vou fazer sábado à tarde uma live. Eu já programei. Não programei, mas já prometi. Então, eu vou fazer. Vai ser uma live tipo clássica, aquelas lives cheias de tontice, que eu fico brincando, falando bobagem. Vai ser sábado à tarde, porque eu vou ter que entregar uma encomenda que eu vou fazer. E é uma pintura linda, gente. Eu vou fazer, Val, sábado à tarde, eu já prometi pra mulher que eu vou fazer, agora não tem mais jeito. Eu falei que vou fazer a cigana. Eu vou pintar uma cigana com cavalo, gente. Não sei se eu vou terminar na live, mas eu vou pintar. Sábado, lá pelas 2 horas, por aí. Eu vou programar depois aqui já. Então, gente, ó. A gente vai fazendo a sobreposição das montanhas, né? Eu tô dando umas nuances de cores aqui para não ficar aquela cor... aquela cor zonas, tudo cinzona, né? Esse pincel aqui, gente, ó, ele já se transformou no pincel que é bom porque é ruim. Primeiro ele ficou ruim. Depois ficou mais ruim ainda. Depois mais ruim ainda. Aí passou dessa fase, ficou bom. Resolveu ficar bom. De tão ruim que ficou que ele acabou ficando bom. Agora
Eu tenho outro pincel que é bom porque é ruim. Vocês lembram do pincel que era bom porque é ruim? Aquele pincel ficou... Daí teve uma hora que resolveu ficar só ruim. Daí não teve mais jeito. Boa noite, Shirley. Rosas do Brasil. Olha, Shirley. Boa noite, Zé. Boa noite, Val, Shirley. Todos os participantes, eu chegando da rua. Somente agora, perdi a história. Isso é depois ordem, vou recuperar. Gilberto Fernandes, boa noite, mestre. Boa noite, Val. Estou aqui junto com vocês e curtindo essa história. Sem falar que essa pintura vai ficar fantástica. Abraço, Deus abençoe a todos. Amém. Então, gente, eu também estou na expectativa que vai ficar bonito, mas tudo pode acontecer, né? Tudo pode acontecer. Maria Aparecida Mendonça, será que vai sair meu arco-íris? Não, aqui não sai arco-íris porque é noite, né, gente? Boa noite, Reginaldo da Rocha. Boa noite, amigo. Gilnei, eu assisti um documentário sobre a Ilha das Cobras no litoral de São Paulo. Tinha 5 tripulantes e sobreviveram 2. Oh. Então, aqui foi assim, aconteceu isso aí, as pessoas ficaram, né? Boa noite, pro Iago Bovo. Boa noite, muito legal acompanhar a live e pintar junto. Boa noite, querido. Pronto, amor. Pronto. Olha, gente, eu vou aqui... Hoje a luminária aqui também está revelando nosso segredo aqui já, mas não tem problema. Disfarçar. Eu acho que esse daqui vai ser a surpresa que eu vou camuflar, que eu vou deixar hoje sem. Então, gente, as pessoas que sobreviveram aqui ficaram tanto tempo nessa ilha que eles acostumaram. Ficaram anos, décadas. Acostumaram, ficaram que nem índio aqui. Daí os novos já não achavam nem mais. Os novos eram criança, né, quando houve esse problema. E nunca aparecia aí um socorro, né? Era um lugar muito remoto demais, um lugar muito difícil de difícil acesso, um lugar assim. Mas quando você pegar o Google Maps aí, olha lá naquela puta que pariu. Porque a gente vê assim as ilhas habitada, uma ilha assim grande, né? Agora, essa aqui não era uma ilha tão grande. Era assim, do tamanho de uma fazenda só, assim. Não tinha nem mina, nem rio. Eles que fizeram os açudezinhos lá, tá? Só que eles fizeram uma coisa mais impressionante ainda. Daqui a pouco eu conto o que é. Olha, gente, agora, é porque agora eu quero explicar uma coisa muito importante para vocês. A Lua está aqui. Tudo que estiver direcionado para a Lua vai ter uma luminosidade. Essa nuvem aqui vai ter uma luminosidade. Ó, aqui embaixo. Ó, aqui também. Só que essa luminosidade, gente, ela vai perdendo a intensidade à medida que vai se afastando da Lua. Entenderam? Ó. E aí vocês têm que envolver, né? Porque a nuvem é uma névoa. É uma névoa. Aqui da mesma forma, ó, como está bem pertinho da Lua, ó, então a luminosidade é bem intensa. Emerson Souza, boa noite. Boa e a noite, cigana será amigo. Pintada num entardecer, linda pintura. Então, eu vou pintar uma cigana. Não, vai ser sábado à tarde. Eu vou fazer uma live de sábado à tarde, né? Ah, o Mardoni está falando aqui. É, estou gostando dessa tela. Se não tiver nenhuma imagem sacra, quem sabe vai ser minha. Não tem, não. Aqui vai ser uma... Inclusive, gente, na hora que eu começar a fazer o mar aqui, eu vou colocar um som aqui de mar, um som que eu preparei para a live. Não coloquei ainda porque eu quero colocar o que está fazendo o mar, né? Porque daí eu vou contar mais um pedacinho dessa história.
Léo Silvinho, boa noite, Val e Zé, adoro as lives de você. Obrigada, Léo, boa noite. Boa noite, amigo. José é Léo, né? Heróis, boa noite, casal lindo e abençoado. Boa noite, amigo lindo e abençoado. Um abraço. Marilene Oliveira, boa noite, Zé. Cheguei agora, mas já estou vendo. Coisa linda. Obrigada, Marilene. Obrigado. Boa noite, Val. Boa noite, querida. O Antônio José, que você falou aquela hora, era o Antônio José, o nosso amigo do peito, né, Val? É? Uhum. José Luiz Queiroz também aqui, é, ó. Todos são, né? Mas assim, tem uns que são mais antigos aqui, né? Então, quando não aparece, a gente fica, ué, mas pera lá. Que tá desde o começo com, né, a gente. É, não é que é... Todos vocês são especiais. São especiais. Tem gente que são os mais antigos, né? Então, aí a gente já considera até, assim, que nem da nossa família da arte, né? Então a gente fica, acha falta quando aparece. Ela não dá para parar lá e fala, não, desse jeito sem fulano não dá. Que nem a Shirley, o dia que a Shirley não aparecer aqui, ó. A Sil. Sil, a são as pessoas que estão aí. Carlos Silva, boa noite, Zé e Val. Muito prazeroso assistir essas lives maravilhosas. Parabéns. Muito obrigada, Carlos Silva. Sil, não sei o que é uma imagem sacra. Imagem sacra é imagens... Daquelas imagens que a gente vê nas igrejas, assim, sabe? Tem um estilo de imagem que é de pintura, que é pintura sacra. Isso. Sabe aqueles... Lá o Aleijadinho mesmo, o Aleijadinho fazia... O sofrimento de Jesus, assim, pregado na cruz. Tem gente que não gosta de ver. Eu tô fazendo uma estátua aí, eu não gosto. Também não sou muito chegado em imagem, não. Não sou evangélico, nada, mas... Mas não sou muito chegado em imagem também, não. Eu acho... Vai ter surpresa, Marilene Oliveira. Vai ter duas surpresas hoje. E lindas. Só que vai uma só. Porque a outra não vai fazer sentido eu revelar hoje. Ah. É, eu vou ter que deixar uma tá sem. Bom, mas já tá bom. Mas depois, né, eu prometo pra vocês que eu vou revelar. Vai ficar uma suspensa no ar. Essa imagem aí, essa pintura aí é uma pintura noturna, né? Ou é um início? É uma pintura noturna. De noite. Então vamos fazer a lua aqui bem bonitinha. Só que a imagem que vai ser revelada aqui também é linda, gente. Vai ser uma surpresaça hoje. Vai ser, tipo assim, o quadro tá lindo, daí vai ficar esplendoroso. Ou então tá horroroso, daí vai ficar mais ou menos. Acho que é isso. É bom. Tá, vai ter uma válvula de escape. Se tiver horroroso, vai ter um jeitinho de deixar mais ou menos. Olha, gente, então as nuvens. Eu vou fazer um céu, não vou fazer um céu tão escuro, né? Assim, uma lua, um ar tão... Um céu tão cabuloso, não. Talvez eu até escureça assim, um pouquinho mais essa nuvem. Acho que precisa escurecer um pouquinho. Então, gente, é isso aí, ó. Agora vamos deixar um pouquinho mais. Porque a nuvem, ela, conforme ela vai ficando grande, ela vai tendo mais massa, né? Mais volume. Ela vai ficando escuro. Café de leite nenezinho, Val? Uhum. Olha só, gente. Café com leite de nenezinho. Aqui, ó. Pra vocês tomarem. Olha lá como fica escuro lá na câmera. Porque tá na sombra aqui, gente, ó. Opa, quase derramei. Pra vocês. Primeiro pra vocês, né? Depois eu. Pode ler comentário aí, Val, enquanto eu tomo aqui. Obrigado sempre pela lembrança, somos amigos de coração, já estará chegando a hora de nos encontrar aí em Joaquim Távora. Isso mesmo, gente. O Mardoni também é uma pessoa que está prometendo que vem aqui. E nós já estamos até contando com isso já. A Sil está dizendo que ela ama as suas pinturas. Joinha disse que está assistindo quietinha. José Francisco... Zé do Rádio. Não é Zé do Rádio. Não é? Zé Francisco. Boa noite, Zé, Val, Piraju, São Paulo.
Boa noite, José Francisco. Piraju. Um abraço para você e pro pessoal aí. Piraju é lugar lindo e bonito, gente. Uma cidadinha pequena, mas maravilhosa. Né, Val? Eu fiquei encantada. Tem um rio que passa lá, um rio bonito, grande. Você já tomou, Val? Você quer? Quero não. Pronto, gente. Já tô mais fortinho. Tomei leitinho de nenenzinho. Pô, agora tô fortinho. Vou dar uma nuance aqui, ó, porque eu tô olhando ali na televisão, gente. Ela muda um pouco a cor. Então eu tenho que mudar aqui pra ficar na cor mais ou menos que eu quero. Ou será que aí não muda? Deixa eu ver aí no computador. Muda também. Mas muda diferente. Ó. Cada um, cada coisa muda. Bete Muniz, boa noite, Zé Ival. Boa noite, querida. Zé, você ganhou um super chat. Olha só. Foi eu. Super. Super chat deixa o professor super feliz. E professor feliz, super feliz. Quero aplausos. Pinta muito mais bonito. Aí, gente, só para ter a sensação de ganhar as palminhas também. Anselmo Nil, estou pintando um girassol e vendo vocês. Só não posso é confundir e pintar um céu aqui. É mesmo, amigo. Olha, o Madonna disse que já comprou até a passagem. Ah, é? Uhum. 10 de janeiro, chegarei aí. Que bom, Madonna. Ô Val, eu não sei se saiu o aplauso. Nem eu. Deve ter saído sim, né, gente? Porque eu me embananei aqui. Saiu, saiu. Eu escutei com fone de ouvido. Eu dei um aplauso pro Mardone também, né? Aquela hora, né? Dei. Então tá bom, gente. Tá tendo uma musiquinha de fundo, né? Sim, tá saindo, sim. Uma musiquinha? Tá, musiquinha. Tá muito alta a música, gente? Se tiver muito alto, nós abaixa um pouquinho. Olha, eu tô pintando, olhando, em vez de estar olhando na tela, eu tô olhando na televisão, gente. Nós temos uma televisão grande aqui pra mim poder ver. Por causa da cor. Tá bom, tá? Não tá alto, não. Não? Não. A hora que eu começar a pintar o mar aqui, eu vou colocar um som de mar. Tá bom. Pintar mar é fácil, gente. Duro é pintar bem. É bom. Então, gente, olha. A gente vai, nessas partes que a nuvem fica mais volumosa, a gente vai fazendo uma sombra. Vou vendo, claro, para não ficar assim. O Mardone já comprou até a passagem? Uhum. Olha só, então vem mesmo. Uhum. Legal, hein? 10 de janeiro. Ó, gente, eu tô convidando vocês todos aí. Vocês podem vir aqui em casa. Quando vocês virem aqui, nós vamos pegar o carro aqui, nós vamos passear. Vou levar vocês nos lugares bonitos que tem na região nossa aqui. Tem bastante lugar bonito, né, Val? Tem. Muita paisagem bonita. Nós moramos num lugar privilegiado de paisagem, de montanhas, penhasco, cachoeira. Acho que eu vou pegar isso aqui agora. Vocês tragam a câmera para tirar foto. Muita foto. Tá bom o som, né, Mardone? Eu também tô achando. Eu tô aqui com um fonezinho de ouvido.
Lúcia Michelucci, boa noite, professores. Boa noite, Lúcia. Um beijo para você, Lúcia. Meu também. Estamos Olha, com saudade de ouvir seus áudios. É mesmo, né? A gente gosta de ouvir ela, né? Que ela tem uma vozinha tão doce. É. E a Fúvia? Cadê a poeta, nossa poeta? Pois é, nossa poeta. Nunca mais falei com ela. Será que ela já recebeu a tela? Eu acho que já. Ó, gente. Daqui a pouco, eu já desço aqui pro mar. Fazendo aqui os volumes da nuvem. Não quero fazer tão escura a paisagem. Quero fazer como se fosse uma noite clarinha mesmo, assim, sabe? Aquela lua, aquele luar bem maravilhoso, bem lindo. E eu vou aqui já começar a fazer uns efeitos aqui. Val, ninguém adivinhou o que vai acontecer aqui? Tá, não. Ó, gente, eu vou começar a fazer o mar. Então você já sabe, né? E essa ilha aqui era uma ilha deserta. Até esse povo chegar aqui. Aí esse povo chegou, se alastraram aqui, viveram aqui, acostumaram, se adaptaram. Se adaptaram. E eles já nem. Porque ficou tanto tempo que eles já, as pessoas que. Os mais velhos já morreram, os mais novos que ficaram aqui, já nasceram aqui, acostumaram. E eles começaram a fazer. E eles tinham uma certa dificuldade com água, né? Porque chovia muito. Eles não chegaram a morrer de sede. Mas só que eles tinham aquela tensão, puxa vida, né? Aqui nós não temos mina, nós temos que depender da água da chuva. Aí eles tiveram uma ideia fabulosa. Eles começaram a fazer, gente, eles subiram nas montanhas, que era cheio de montanha. Eles subiram nas montanhas e eles começaram a cavocar, a cavar, né? Começaram a cavar. Fizeram aqueles imensos daqueles açudes, só que eles tinham medo, né, para evaporar a água, então eles começaram, fizeram aqueles açudes enormes. E eles começaram a jogar pedra naquele açude, pedra. Só que antes disso eles começaram a bater, né, com madeira, cortaram madeira, ou então pedra mesmo, começaram a compactar o solo embaixo do açude para a água não penetrar. Para a água não fugir. Aí eles começaram a cavocar lá no alto da serra, para poder descer a água. Aí eles começaram a colocar, fizeram aqueles açudes imensos, assim, que enchia de pedra. Depois eles iam colocando pedra cada vez menor em cima, assim, e prenava novamente. Eles faziam isso para a água ficar submersa. Aí chovia, a água ficava, enchia aqueles açudes. E embaixo daqueles açudes tinha. Eles fizeram um encanamento com bambu, gente. Tinha gente inteligente lá. Fizeram um encanamento com bambu. E eles levavam essa água lá para a casa deles. E eles só usavam quando precisavam, né? Para economizar, né? Só que chovia muito, então esses açudes enchiam. E eles começaram a perceber que não precisava tanto açude daquele jeito. Mas eles já tinham feito aquele monte, então ficava aquele monte de água.
Então sobrava água. Daí o que aconteceu? Eles fizeram um vazamento, cada açude, fizeram um vazamento pequeno, né? E aquela água começou a escorrer pelas montanhas. Um açude aqui, outro lá. Então, e aquelas aguinhas que ficavam o tempo todo escorrendo, né? E elas se encontravam nas partes mais baixas. O que eles fizeram? Eles transformaram essa paisagem numa paisagem com um rio, um riachozinho. Porque aquela água reservada, que nem aquilo que acontece na natureza, né? As chuvas, né? Chove, daí as águas vão, penetra no solo, vai para os reservatórios subterrâneos, depois vai descendo, escoando lentamente por entre as pedras. E aí vai vindo pelas minas, formas, brota nas minas e tal, e forma os rios, né? Eles fizeram isso, eles fizeram acontecer naquela ilha uma coisa que não tinha. Eles fizeram aparecer um riachozinho lá. Aquela água escoando, escoando. Antes de secar esses reservatórios, chovia novamente, claro, né? Era um lugar muito chuvoso, lugar de montanha. Chovia novamente, então aí eles tinham um rio daí. Olha só que maravilha, gente. Aí eles tinham um rio, eles tinham... Facilitou eles direcionar o rio para lá onde eles moravam, né? Para eles poderem lavar a roupinha deles, né? Para eles puderem. Ah, melhorou muito essa ideia, né? Melhorou muito. Então, gente, eles estavam felizes naquele lugar. Eles já não queriam nem saber mais do resto do mundo. Para eles estava lá uma maravilha. Que nem índio, claro, morando em casa de pedra, feito de barro, mas bem feitinho. Fizeram lá os... Daí eles já começaram a... Eles habituaram a comer as frutas que tinha lá. No começo, os pessoal, muitos morreram de fome, né, porque não estão habituados. Começaram a comer as coisas assim, meio bruto mesmo, né? E acostumaram nessa vida. Eles comiam as coisas da natureza ali, crua, sem cozinhar, temperar, essas coisas. E adaptaram nesse estilo, gente. Vocês viram só que maravilha? Adaptaram a viver assim. Na hora que precisava fome, simplesmente saía para aqueles bosques, para aquelas matas, comer frutas. Então tinha abundância. E assim foi se transformando a vida deles. Foi passando o tempo, né? E aí, eu vou explicar aqui, depois eu volto a contar a história. Mas essa história tem uns pontos lindos aqui no final. Você sabe, né? Você já viu as outras histórias que eu contei, né? Aqui, ó. A lua bate a luz, né, nas bordas das montanhas. Então, evidentemente, nessas bordas vai ficar iluminado, né? Carlos Silva, esse céu está belíssimo. Obrigada, Carlos. Obrigado, Carlos. Esté Moreira, dá até para sentir a brisa da noite. Carlos Silva, as histórias ainda deixam as pinturas mais atraentes. É, né? Iago Borro, essa história está parecendo da Lagoa Azul. Não, ela até... Não, lembra a Lagoa Azul, mas vai acontecer coisa totalmente diferente. José Luiz Queiroz, este céu está fantástico. Obrigado. Iago Borro, muito show essas histórias. Obrigada. Marilene Oliveira, Val, não tem como não dar joinha para vocês. Seus trabalhos são maravilhosos. Parabéns. Obrigado. Obrigada. Antônio José, vai aparecer uma grande cachoeira, será? Não, né? Porque eles conseguiram fazer um riacho, né? Nesse lugar, porque eles escoavam aquelas águas, né, que sobrava, né, fizeram muito reservatório. Então escoava e formou um riacho, né? Um riacho, assim, bonito. E esse riacho não secava, porque antes de escoar tudo aquilo, chovia novamente. Então eles fizeram uma coisa, gente. Sabe por que eu demorei para escrever? É difícil fazer essa história, porque eu quero colocar exemplos de vida, exemplos de coisas que poderia ser feito de verdade. Que nem aquela história das árvores, né, que o rapaz recuperou o rio por causa das plantações de floresta. E aqui também, gente, um lugar que não tinha rio,
começou a correr água em abundância, tem um rio, por causa de uma atitude que eles fizeram. Porque eles fizeram artificial uma coisa que ficou como se fosse o natural. Semi-natural eles fizeram, né? Então, gente, são coisas que poderiam acontecer aqui na vida real. Esses lugares que chove bastante, mas não tem assim... Porque hoje em dia as terras estão muito compactadas por causa da criação de gado. Os rios pequenos já secaram. Então, se todo mundo fizesse esses reservatórios enormes, né, grandes assim, e enchesse de pedra, fizesse com uma sensação de natureza mesmo, subterrâneo, ficava subterrâneo, para a água não evaporar. Aí escoava de pouquinho em pouquinho. Eu já estive fazendo até as contas aqui, um reservatório aí, eu vou fazer até a lista. Fica um ano escoando água. A gente pode criar um lugar, um rio, gente. Um lugar que não tem rio pode transformar, pode criar rios. E assim estava esse povo feliz, né? Então, ó, a gente está fazendo as montanhas. Dar um toque. Eu vou colocar um carminho aqui porque eu quero dar uma vida maior, mais forte. Mas, que nem o Antônio José falou, que vai ter uma grande cachoeira. Mas, como eles fizeram um rio, né, e descia pelas encostas, né, das montanhas, evidentemente que formou a cachoeira em algum lugar, né, Val? Então, gente, eu vou colocar o fundo todo aqui, nesse ponto que eu vou colocar o fundo aqui, eu vou fazer propaganda dos meus amigos aí, que tem os canais, né, Val? Né, Val? A Val tá concentradíssima. Olha, gente, agora aqui é como está bem oculto mesmo, vamos fazer um escuro. Né, Val? Oh, vamos fazer a propaganda dos nossos amigos? Sim. Então, gente, quem tiver aí, presente aí, que tem canal aí, manifesta aí para mim fazer propaganda. Para nós falar do canal, para pedir para o povo ir lá, visitar, se inscrever, né? Faz aí, Val, propaganda. Enquanto isso, eu vou fazer no fundo aqui. Convidando vocês para conhecer o canal da Shirley, Rosas do Brasil, nossa amiga, faz parte do nosso grupo e tem um canal com lindas pinturas, muitas dicas. Vão lá se inscrever, que vale a pena, vocês vão gostar muito. Nós somos um grupo, gente, tem muitos artistas, hein? A maioria tem canal aqui no YouTube. Tem a Fran Almeida, que é pintura em tecido. A Shirley é pintura em tela. A Fran, pintura em tecido. Aí temos o Anselmo Nil também, é pintura em tecido. O Wagner é pintura em tela. O Maneco Araújo, pintura em tela também. Milton Rô, pintura em tecido. Então, sempre tem alguém ao vivo aqui à noite, Anselmo, fazendo live. Nós temos o Anselmo, né, Val? Você já falou dele? Já. Só coisas lindas. Pintura de rosa, de paisagem. Todos os estilos. Com certeza vocês vão gostar de algum aí. Tem o meu canal também, Val Prazeres, pinturas. É pintura em tecido também. Da Chile provavelmente vai sair coisa essa semana, que ela ficou esses dias
Geralmente, quando ela volta, ela traz novidade, né, amiga? Aquelas rosas vermelhas lindíssimas. Um luxo. Regina Braz, boa noite, Val e Zé Arantes. O Zé pinta muito. Parabéns, que Deus abençoe vocês. Amém. Da Tris disse que tua pintura tá um luxo, de tão linda, e nem acabou. É. Será que tá bonito mesmo, Val? Tá achando? Tá lindo. Beijo pra nossa portuguesa. Mardoni disse que a surpresa vai ser uma roda d'água, tá perguntando. Não, vão falando aí, depois vocês vão ver quem que falou. Até agora ninguém acertou ainda não. Boa noite, Tássia. Até agora ninguém ainda acertou. Dayana Zenati, boa noite a todos. Eu estou fazendo aqui uma base, um fundo primeiro, né? Nesse lugar aqui vai ter uma luz da lua, né? Então a gente vai colocar o azul celeste Diogo aqui. Matos, boa noite, adorando a live. Chegou um gatinho aqui. A surpresa vai ser um barco, será? É que a barca tem um negócio aqui, ó. Eles estão já vendo aí. Mas esse barco eu não vou tirar. Amanhã, quinta-feira, eu não sei se vai ter live com olha, o Boneco Araújo. Mas geralmente tem, todas as quintas. E a Fran também no Facebook. Tá bom. Que peso que tá esse gato. Parece um chumbo. Mas é um motorinho. E é meu bebê. Olha, gente. Então, o barco que vocês já estão adivinhando aí, que agora não tem mais jeito de negar, eu não vou entrar. Vai aparecer também um barco. Mas o barco não vai aparecer hoje. Vocês estão pensando, não vai aparecer hoje. Só de raiva. Se eu quiser uma coisa. Hã? Hoje tá. Tem uma conspiração contra. Então, a natureza está conspirando contra o Zé hoje. Se a gente surpresa. Vê uma praia assim, a gente já imagina um barco, né, gente? É um barco, mas não... Imagina gaivotas. Não vai, mas eu quero ver vocês adivinhar outra. Sabe quando você deixa uma para o povo adivinhar, só para eles ficarem felizes? Imagina só para outra ficar maior. Só para outra fora. Surpresa ficar mais ainda boa. Você deixa uma meia... Meia fácil de adivinhar, só para o povo ficar feliz. Mas depois a outra que é boa mesmo. Pois é. Ah, esse bicho é sem vergonha, mãe. Nós temos um gato muito sem vergonha, gente. É coisa de louco Dora isso. Dora Colinho. Eu tô colocando fundo aqui. Inclusive, se quiser ir lendo aí, Val. Eu tô colocando a tinta. O Mardoni, antes que alguém compre, se está à venda, a tela é minha. Pronto. Tá bom, Madone. Tá Sônia vendido. Regina Giro. Oi, mestre da arte. Entrei agora, está ficando lindo. Obrigado por Obrigado. Mais essa maravilha de paisagens. Deus abençoe vocês sempre. Inspiração para pintar, maneira fácil e de um resultado maravilhoso. Obrigada. Menino feio disse que adivinhou um barco. Rafael Scheller, cheguei do serviço agora, acabei de sair do banho para curtir esse mestre dos pincéis. Grande abraço, Zé. Obrigado, Rafael. Obrigado, Rafael. Regina Braz diz que vai aparecer um barco com um pescador. Madone. Dessa vez o Mardoni já se manifestou, foi logo. É, porque você, cara. É capaz de. Já que ele comprou até passagem, ele mesmo vai me levar, né, Val? É,
Ele mesmo vai levar aqui o quadro. Então, gente, a gente coloca um escuro aqui, para depois a gente vir fazendo umas luzes, né? Ó, o gato, ó. Tem nada ali perigoso? Isabel Henrique Val e Zé Arantes. Eu estou bem quietinha, quero ver a surpresa. Tá bom. Ó, Val, fica verde lá a praia. Eu tenho que mudar as cores aqui para poder ficar na cor. Aí fica verde também? Deixa eu ver aí. Fica um pouco também, né? Que interessante. Essa parte aí é terra, é? Interessante. Ou é água? Hã? É a praia. Fica meio esverdeado. Vamos dar aqui tom, né? Tonalidade. Vamos fazer uma misturança aqui. Tá bom, Shirley. Ela tá dizendo que ela vem no final de dezembro para buscar as telas. É. Tá bom. É, gente. Nós vamos ficar felizes se vocês vierem para cá. Nós gostamos de receber pessoas especiais, né? Tem gente que mora longe, difícil de vir mesmo, né? Mas só o fato de querer vir já é um motivo muito grande de felicidade, né, irmão? A Sheila já. Nós já passeamos por aqui nos lugares bonitos, né, Val? Uhum. Será que a Sheila ainda tem aqueles filmes, ainda, aqueles vídeos? Deve ter. Ana Souza, espetáculo, meu Deus. Vilma Gonçalves. Que céu noturno maravilhoso. Menino feio. Uau, é um barco à vela. Tô vendo ele. Ana Souza, boa noite. É, pessoal, estão vendo. É, eu não falei. Isso aí vocês adivinharam. Mas eu não vou abrir aqui, gente. Eu não vou abrir esse barco. Porque tem porque era. Mudei a história depois que eu fiz a. Eu valorizei mais a história e daí não coube mais o barco. Então não vai ter barco. Tudo bem, Val? Hoje eles viram lá. E o outro? Quero ver quem que adivinha. Quero ver quem que vai adivinhar o que que é o outro. Surpresa. Aí fica difícil, hein? A Chile está dizendo, eu tenho todos os filmes. Estes dias estava assistindo Nós em Morretes. Quando vocês estiveram aqui e fomos para o litoral. Que coisa. Bacana, hein, Chile? Pô,
Põe no YouTube, Chile. Uma hora dá uma pane no teu computador, perde. Põe no YouTube. Eu perdi. Duas vezes já. Uma vez eu até recuperei com você aí. E agora o meu HD que tava queimou, filha da puta, de novo. Boa noite, Luciana Santos. A Esther disse que acha que vai ser um peixe saltando pra fora d'água. Cheirei. Então, Cheirei, eu só não perdi o que eu tinha colocado no YouTube. Eu coloquei no YouTube alguns. Ah, Shirley, aquele lugar lá também. Lisa Doudi, eu irei aí próximo ano. Quero pegar aulas com o Zé. Nossa, que céu maravilhoso. Pode vir, gente. Nós vamos ficar muito felizes. Ah, Maria Vianval, nesse lugar escuro tem uma caverna minando água. Não, é que eu não fiz luz ainda aqui nesse lugar escuro. Menino feio, tem uma pessoa na beira do mar. Diana Zanetti, está linda esta tela. Gosto de adivinhar as surpresas. Um barco e uma escadaria até o farol. Abraço. A Xirris que vai colocar no YouTube. Coloca, X, no YouTube. Foi privado. Isabel Henrique, Zé, você e a Val é magnífico. Tem uma mão abençoada. Tá lindo demais. É, mas eu vou enfiar um pouco. Obrigada, Isabel. A boniteza tem limite. Não, Val. Gilberto Fernandes, Val, eu tô ouvindo a história. Como é antiga, eu deduzi que a surpresa seria uma jangada à vela com os retirantes em cima chegando para iniciar sua história. Até que seria uma boa ideia essa aí. Olha, gente, agora eu vou colocar um som de ondas aí. Porque eu tô pintando o mar, né? Eu quero entrar no clima. Vê aí, Val, se tá saindo direitinho. O som da onda. Bom, eu tô com fone de ouvido. A Sil tá dizendo que será uma caverna com uma fogueira no meio. Vilma, vai ser uma cabana na areia. E a Sheila tá achando lindo o quadro. É, né? Obrigado, Chico. Só que eu tô fazendo com pouca tinta aqui, gente. Tá saindo onda? Tá barulho das ondas, Val? Ainda não. Aqui demora um pouquinho, meio atrasadinho pra mim. Será que não tá saindo? Ainda não apareceu, não. Gente, tá aparecendo o barulho das ondas aí? Não? Será que deu zica na minha onda? Sacanagem. Eu queria um verde veronese aqui agora, viu? Mas onde que eu vou achar esse tarde verde veronese? A água congelou aí, não fez mais barulho. Não apareceu mesmo? Até agora não, Zé. Ó, gente, eu vou fazer aqui um pouco diferente a cor do que eu planejei, porque eu não achei o verde veronese. Deixa eu dar uma olhada naquela outra. Mas deixa quieto, Val, não tem problema. Não precisa ser o mesmo. Eu faço um aqui, quer ver? Não apareceu a onda ainda? Olha agora. Aumentei o volume. Ainda não.
estranho. Agora sim. Tá muito alto? Não tá muito alto? Parece que não. Vamos fazer um verde veronese aqui, né? Amarelo limão com azul celeste dá um perto. Não é o verde veronese, mas chega perto. Tá na altura boa? Tá bom. Ó, gente, nós vamos fazer umas ondas pastifando aqui. O pincel que é ruim porque é bom. Se não fosse tão ruim, não seria tão bom. Tá boa a altura, Val? Tá ótimo. Tem 100 pessoas assistindo. É. Que bom. Obrigada, pessoal. É, ultimamente o pessoal não tem muito dado boa da bola para as lives, mas... Tem muita live. Muita live. Eu esqueci de compartilhar minha live. Ainda, Val. Piorar, eu esqueci de compartilhar. Olha, gente. Ainda vai demorar muito para tirar a surpresa? Hã? Não, eu vou ter que contar mais. Tempo, surpresa, dá até dor de barriga em mim. Né, gente? Aí tem que ser lá no final, né, Zé? É, eu ia fazer uma surpresa no meio e outra no fim, né? Mas aí como eu mudei o curso da história, eu vou ficar só no fim. Ó, gente, agora aqui nós vamos fazer aqui umas rochas, né? Eu tenho que ficar olhando ali agora porque a cor tá totalmente... Não sei por que tá diferente hoje. Tão diferente. Dá para aumentar mais um pouquinho? O quê? Hã? Aumentar o quê? O barulho do mar. Dá. Quer que põe a musiquinha também junto? Não, né? Não, agora é só o mar mesmo. Então, gente, ó, a luz bate, né? Todas as bordas vai receber a luz. Então, recapitulando, sábado à tarde eu vou fazer uma cigana. Bem bonita.
E aí à noite tem o nosso curso, né? Nosso curso de paisagem. Chile disse que a surpresa é um ônibus de turismo chegando. Ai, é uma ilha, Chile. Sada, está belíssimo. Amilson Gomes, que lindo quadro, Zé Arantes. Você sempre arrasando nas pinturas. Obrigado, gente. Obrigado, Gilberto meu. Disse que o mar está calmo. É verdade. É, não está tão. Não está tão assim. Agora vamos fazer detalhes, né, gente? A Vilma disse que pode ser pedras na beirada aí do canto. É, pedra mesmo, vamos fazer. Agora a gente vai começar a fazer aqueles detalhes. Rocha, água. Daqui a pouco eu vou abrir o meu blog lá para vocês verem, vou compartilhar a tela aqui para vocês conseguirem navegar. Lá vocês vão encontrar, além desses vídeos todos, vão encontrar mais coisas, não é só vídeo não. Estou colocando conteúdo de todos os meus canais lá. E ainda estou enriquecendo, né? Estou acrescentando, escrevendo alguma coisa. Lá está os riscos. Vou mostrar já, já. Deixa eu ver se está no jeito aqui. Deixa eu abrir aqui. Ó. Vocês lembram do ônibus no asfalto que estava sempre aqui nas lives? Nunca mais ele apareceu. Tem que mandar para ele o link, eu esqueço de mandar. O Sil está dizendo, Zé, o povo antes só queria saber de dar aulas particulares online. E aí você e a Val, com muita simplicidade e amor, começou a mostrar que dá para ensinar e lucrar também, né? Aí começaram a imitar vocês. Ai, nada. Marli Moreira, que ondas lindas. E por isso, opa, tem muitas lives aí com a pandemia, ajudou mais ainda, porque não tinha como fazer presencial. É verdade. É, e, gente, essas passadeiras que eu estou pintando, vocês não têm noção. Todo dia alguém mostra uma pintada, um jogo pintado, coisas lindas. Olha, gente, vocês vão chegar nesse blog aqui, que eu vou pôr o endereço dele na descrição do vídeo. Eu acho que já está aí. Você estava falando alguma coisa? Não, tranquilo. Olha, gente, vocês vêm aqui nesse. Deixa eu pegar lá. Vê se tá aparecendo aí, Val. Tá, né? Tá. Vocês vêm aqui, ó, menu geral. Aqui é onde vocês vão. É o ponto de partida. Ó. Aí vocês vêm aqui, ó, vídeos ensinando a pintar flores. Vocês vão vindo aqui, ó. Tá, tá, tá. Por exemplo, vídeo que ensina a pintar rosa. Tá aparecendo. Ó, vai aparecer a galeria dos vídeos, ó, aqui, ó. Os desenhos. É, vocês vai até o final da página mostrar mais, porque às vezes é bastante. Aqui já chegou no fim. Aí vocês, tá, gostei. Gostei desse aqui, por exemplo. Clica aqui, daí tá aqui o conteúdo, o vídeo, o risco. Olha que legal. Tá aqui o risco embaixo, o vídeo aqui, tem alguma coisa que eu escrevi aqui. E aí vocês, para voltar, vocês clicam aqui, ó. Voltar para o menu geral. Entendeu? Aqui o menu geral é o ponto de partida. E tem outras coisas, não é só. Tem poesia, tem coisa, tem obras de arte à venda, quem quiser comprar por aqui pode comprar. Só tem dois até agora. Tem relaxamento, quer ver? Quer ouvir relaxamento? Tá aqui, ó. Os relaxamentos que a gente fez, ó. Tá aqui os relaxamentos. Aí. O celular também. Aqui também pô, tem jeito. Abre o menuzinho aqui do lado, ó, vocês vão vendo aqui,
Mas o melhor é aqui, ó. Menu geral. Aqui vocês vão ter o ponto de partida e tudo. É, como pintar girassóis, como pintar flor de lótus, como pintar margarida, como pintar lírio, como pintar hibisco, como pintar paisagem, tá? Vamos supor, eu quero pintar. Tem um curso que eu tô colocando aqui, ó. Pintar paisagem do campo. Clica aqui, ó. Todas as paisagens do campo tá aqui, ó. Nas categorias de paisagem do campo. Ó, tudo vídeo aula. Eu quero fazer essa casinha aqui. Vocês clicam aqui, vai entrar daí no conteúdo geral. Às vezes eu não coloquei o risco, mas eu vou colocar ainda. Foi e volta. Tá bom. Tá bom, né? Vamos voltar pra live, gente. Como desenhar, tá aqui. Ó, vão aí e fuça aí que vocês vão chegar. Maria Luísa Chita, casal querida, está ficando muito linda. Parabéns, Zé Arantes. Sempre nos encanta com as suas telas maravilhosas. Obrigado, obrigada, gente. Isa Daldi Gaspar, uma cachoeira? Osmeri, por que ele não está pintando o farol? Deve ter algo aí. Cheio do suspense, né, gente? Cheio dos truques. Só para fazer você ficar cabulada. Boa noite, Zé Ival. Amo o trabalho de vocês. Maravilha pura. Obrigada. Shirley, esta tela é nossa. Olha que vai levar um puxão de orelha de Mardoni aí. Essa já é do Mardoni. Chile. Maria Luísa Chita, será que vamos ver um veleiro vindo de encontro à praia? Gilberto Fernandes, Cacacaval, eu falei que estava calmo porque não tinha som. Agora sim, o som está ótimo. Ai, que bom. Agora tá um ferro. Agora tá sem som, né, gente? Essa tela aqui também é ruim, ó. Mas... Essa tela aqui também é ruim. Tá? É, ela tá meio pra setona, mas tá dando. Meia prastentona. Ah, é, Vilma? Ela tá dizendo que lá na janela dela ela avista uma praia parecida com essa. Ah, é? E as ondas estouram sobre um monte de pedras de vários tamanhos. É? Que legal, gente. Mas deve ser maravilhoso. Deve ser bonito o lugar que ela tá, hein? Quando a tela fica meio prastenta, né? Chato. Não, tá pra o tempo. Papelão fica mais difícil do papel adesivo. Ah, vai ter dano. Fica mais difícil. Se é surpresa, você tá falando aí. Mas a gente tá vendo uma das surpresas tá aparecendo ali. Todo mundo já viu. Ah. Tá. Não, mas não é em cima do papelão. Fora mesmo. Ah, entendi, Shirley. É aquela que abre na tela do blog, né? Da capa. A moça com o cavalete pintando uma tela. Ah, ah tá. É mesmo. É mesmo. É linda. Demais. Aquele lá ficou muito demais, né? Segredo. Ivone Salviana atrasando como sempre. Vocês são demais. Wagneiro, show de pintura. Obrigada, Wagneiro. Vilma, é lindo. Quem quiser ver, vem aqui. Vamos praia, gente. Mas assim, pra ver o pôr do sol, ou então cedinho. Na beira da praia. É tão gostoso pisar, tirar o chinelo e deixar mesmo a areia entrar entre os dedinhos da gente. É. Maravilhoso. Gostoso.
Tô se apelando aqui, não tô achando as coisas. Em vez de ficar de chato no jeito, né? Oi, Anacena, você fica calma vendo pintar. Que bom. Então, hein? A pintura assim mesmo, de paisagem, de né, com praia, essas coisas. Acalma mesmo a gente. Calma. O que é que você está procurando, pois meu amor? É, um pincel de peluche, de pena, de asa, de anjo. Ai, meu Deus do céu. Sumiu? Ele tava aqui. Eu acho que tá lá no outro baldinho. Ele tava aqui, pois eu deixei no jeito, pois ele é sagrado. Maria Elisa Benegas, que maravilha. Boa noite, gente linda. Boa noite, querida. Olha, sumiu mesmo. Achei o outro aqui, mas esse aqui não é bom, não. Mas vai esse mesmo. Vamos lá, com esse aqui mesmo. Penugem de pena de asa de anjo, gente. Esse pincel é muito especial. Só que esse que é o problema, né? A gente nunca acha. Pincel encantado é assim mesmo, gente. Não acha. Gostoso ouvir o barulho das águas com a pintura do mar. Não. As ondas. Que coisa, né? Ficou evidente minha surpresa. Sorte que é a surpresa que não vai ser a surpresa. Surpresa não vai ser surpresa? Já adivinharam? Essa surpresa aí não vai, não vou abrir, né? Eu avisei que não vou abrir. Não tá brincando, verdade mesmo? Não vou porque ele não chegou o socorro aqui. Não vai abrir nenhuma hoje? Não, vou abrir. Tá bom. Inclusive, daqui a pouco eu vou começar, vou abrir. Onde já se viu, nós estamos esperando até agora, né, gente? Quer ficar de castigo sem tomar café com leite de nenenzinho uma semana, não mostra essa surpresa aí. É. Eu vou fazer graça. Eu vou fazer graça hoje. Vou fingir que vou abrir, mas não vou abrir. No fim, já teve, Isabel. Já teve leite de nenenzinho. Só uma vez. Eu não lembro, senão ele não dorme. Não lembro, não. Oi, joinha. Tá quietinha aí. De vez em quando dá uma cochiladinha. Sempre fica, né, aqueles detalhes pra gente fazer aqui depois. Boa noite, Zenete. Marceneiro Arteiro, boa noite, Zé e Val. Nossa, barulho do mar, né? Calma. Minha calma, quer dizer, parabéns. Obrigada. Paulo Pereira, surpresa é um barco à vela. Não, gente. Eu vou continuar contando a história mais um pouquinho, daí eu vou abrir o segredo. Tá, conte aí. Então, eles fizeram isso que eu falei, né? Eles colocaram, fizeram um rio, moraram. E essas crianças cresceram, né? Depois tiveram. Era gente de várias. Não eram assim parentes, né? Então depois eles se juntaram com outros, ali tiveram mais filho e tal. Foi muito tempo, eles já estavam adaptados nesse lugar aqui. Aí um dia chegou um. E tinha uma pessoa que descobriu esse lugar depois.
Tinha uma moça que ela cresceu, nasceu lá e já estava assim, menina, desde menina ela tinha mania de vir na praia. Quer ver? Cadê, vó? Ó, vamos lá. Surpresa! Se não grudou demais, né, gente? Porque, como eu falei, faz muito tempo que foi ajeitado esse negócio aqui. Uau, então, tinha uma linda moça, gente, que ela vinha na praia. Ela vinha na praia e ela ficava se assim, olhando pro mar, pro alto mar. Nossa, que bonito. Idealizando-se. E ela já estava moça já, né? E ela queria, ela achava que o amor da vida dela, né? O príncipe encantado dela ia vir do mar. Porque eles moravam num lugarzinho pequeno, não tinha quase ninguém lá, né? Mas só que eles amavam esse lugar aqui. E um dia chegou mesmo uma pessoa, inclusive é o barco, né, Val? Que eu vou abrir aqui. Que esse barco aqui eu vou abrir também. É. Só que esse barco aqui eu vou ter que... Adoro coisas românticas. Um dia chegou, gente, uma pessoa, ela ficava sonhando, assim, que vinha o amor. Chegou esse barco aqui, só que não era o amor dela. Olha aí, Mardoni. Agora vamos fazer a sombra dela. Então, ela ficava idealizando e ela gostava de cantar na beira da praia. Vocês repararam que nesse som aí tem uma voz? Você reparou, Val? Nem reparei. Não reparou? Não. No som do mar, ele tem umas vozes de vez em quando? Vocês já repararam aí, gente, que tem uma voz aí? Vamos ver, peraí. Ela murmurava. Ela tinha uma voz bonita, ela murmurava, assim, ela gostava de cantar. Depois você põe só a musiquinha pra gente ouvir, que aí... Não, gente... não tem música, é uma melodia, uma voz melodiosa só, que soava. Ah. No meio das gaivotas. De vez em quando ela aparece aí. Alguém já ouviu aí, já. Esse barco aí, ó, eu vou melhorar ele depois. Então, gente, ela murmurava, ela ficava nessa beirada aqui da praia, olhando para o mar. Ela sabia que tinha um mundo lá no outro lado, só que ela não queria mudar. Chegou esse barco aqui com uma pessoa uma vez. Chegou esse homem, nessa família aqui, chegou nesse barco e descobriu eles aqui. Só que, como eu falei, fazia tanto tempo que eles estavam aqui, que eles amavam esse lugar, eles já tinham criado ali um ambiente. Né? Eles não quiseram mais ir. Eles não quiseram, eles quiseram ficar aqui mesmo. Era o lugar da paixão deles. Eles não quiseram mais sair dessa ilha, não. Gente. Mas só que esse homem que veio aqui, ele era muito rico. Ele era bilionário, tanto é que ele estava fazendo uma viagem, né, assim, de... Passeando, né. E ele era muito rico e ele se comoveu de ver esse povo aqui, né, vivendo aquela vida assim, meia pré-histórica, quase, né? Mas só que ele já tinha criado aquele rio, eles já tinham umas casas de pedra bem feitinho, eles já viveram, eles não iam mais se adaptar mesmo no ambiente, né? Mas aí ele teve uma ideia, essa pessoa que chegou aí com esse barco. Ele teve uma ideia, tá, já que vocês não vão sair daqui, então eu vou fazer uma coisa. Aí eles trouxeram, ele voltou de viagem, eles trouxeram, porque isso depois aconteceu agora, ele estava num barco de vela, mas não porque é antigo. Hoje em dia tem esses barcos de vela de luxo, né? As pessoas, no fundo tem motor também, né? Então ele voltou, foi embora, ele voltou. Só que ele trouxe daí, como já foi
esse ano presente que ele veio, né? Ele trouxe para eles um monte de coisa, trouxe instrumentos musicais, porque ele viu que essa moça aqui cantava, gostava de música. Ele trouxe uma coisa quando os jesuítas, ou os espanhóis chegaram aqui no Brasil, trazia presente para os índios, Val. Aí trouxe aquele monte de coisa. E dentre uma das coisas, ele trouxe uma especial. Vamos ver se o povo adivinha? Obrigada, enquanto eu vou fazendo Márcio aqui. Moreira. Quero ver quem adivinha o que, que ele trouxe, que era o melhor de tudo que ele podia trazer para esse povo. É, gente, adivinha aí. A campeã de adivinhação hoje foi Menino Feio. Adivinhou que tinha uma pessoa na beira do mar, que tinha... O barco não foi bem isso, né? Porque ele estava bem explícito ali, dava para todo mundo ver. Eu não vou terminar essa paisagem aqui hoje. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Gente, um quadro desse na parede de vocês, com uma história, é obra dupla, tripla. Chega alguém na casa da gente, já vai de olho nas obras, nos quadros que a gente tem na parede. E aí vocês ainda falam, esse quadro tem uma história. E conta a história. Está ao vivo no YouTube. Por um pintor que mora lá em Joaquim Távora, Paraná. E aí vocês mesmos, como já estão assistindo o vídeo, já grava a história, porque depois assiste mais um pouquinho, né? E aí aprende a história e vai contar para o amigo de vocês que vai visitar vocês. E o amigo de vocês que vai visitar vocês vai sair com água na boca, com vontade de ter um quadro desse assim também, com histórias. É, o Mardoni vai fazer essa invejinha pro povo. Oi, Nelson, boa noite. É bom. O Mardoni vai fazer essa invejinha pro povo, né? A Shirley disse que não tem a mínima ideia do que ele trouxe. Nem eu. Ele trouxe uma coisa, mas que fez total diferença. O Menino Feio está dizendo que trouxe um instrumento musical. Não, ele trouxe um instrumento musical. Inclusive, na próxima live vai ter música, vai ter essa moça aqui, voz dela com música. Vai ter coisas aí, né? A Marli Moreira está falando, o Zé merece um prêmio pela genialidade dele. Realmente um grande artista como poucos. Obrigado, gente, mas nem tanto assim também, né? Rita de Cássia, magnífico. Só que como sempre, né? Não vai dar tempo de terminar aqui, né? Uhum. Perfeito, né? A gente vai ter que deixar assim. Certo. Quê? Eu sei que, olha, eu vou contar então o que ele trouxe. Ele trouxe uns painéis solar. Ele trouxe uns painéis solar e colocou luz para esse povo. Né? E ele não contou que ele descobriu isso, porque eles pediram para essa pessoa não contar, Val. Porque se ele contasse, o povo ia querer vir. Sabe como é que é, né? Direitos humanos, não sei o quê, e vir aqui ia querer tirar esse povo da marca aqui. E eles não queriam isso. Então ele não contou, deixou em segredo, mas só que ele ajudou. Ele trouxe um monte de coisa, ele fez amizade com esse povo aqui e tal. E ele vinha de vez em quando, ele era muito rico, ele vinha de visitar esse povo aqui. Ele trazia presente. E ele era um pesquisador também. Ele vinha, pesquisava, ele estava escrevendo, fazendo um artigo, um livro. Começou a fazer e tal. E era segredo, né? E ele trazia essas coisas aqui para eles. Trouxe um painel solar, trouxe luz, trouxe um monte de coisa para eles. Aí eles já não estavam vivendo mais naquela pré-história, né? Aí eles já tinham rádio, televisão ele trouxe, só que não pegava. Mas é, pegava assim, né? Satélite. Então, hoje em dia pega em todo lugar, né? Eu sei, Val, que esse povo aqui, daí tiveram mordomia lá, tiveram as coisas lá. E quando ele chegava, eles faziam uma festa. Mas vai acontecer coisas, gente. A
Nacil tá dizendo que trouxeram o vestido, que ele trouxe o vestido de noivo. Não, gente. Eu já falei que trouxe, painel solar, gente. É uma coisa crucial. Obrigada, Nelson. Bora não fazer aqui o... A Chile está dizendo, Zé, você é muito guildo, por isto é encantador. Obrigado, Chile. É Chile? Obrigado, gente. Então é isso, gente. A história vai continuar, mas hoje nós vamos parar, né? Aqui, né, Val? Né? Nós vamos parar aqui, gente. Eu vou. Tem coisa pra fazer nessa paisagem aqui ainda, mas. Deixa, né? Eu hoje aqui pintando a. Pintando minhas encomendas e o Zé ajeitando as, né, as músicas pra hora da live. O som, né? Os sons. Esse mar aqui, ainda tem muita coisa pra ser feita aqui, mas vai demorar muito. Quarta-feira que ia fazer, quarta-feira passada, né? Mas aí nós ficamos... O que foi que aconteceu? Quarta-feira? Uhum. Eu não sei, eu sei que não deu pra fazer. Não lembro mais o que foi, Val, o que houve. Esses dias tem acontecido muito temporal aqui. É. Chega de noite, começa a dar temporal, porque é o verão, né? E daí começa a dar temporal, começa a tremer a luz, a internet piscar, aí não sei o quê. É mesmo, Sil, é verdade. Quê? Não, que ela, quando ela falou vestido de noivo, você ainda não tinha falado do painel solar. Não, eu trouxe um painel solar. Essa pessoa vinha aqui, era segredo, ninguém podia saber que ele vinha aqui. Mas só que essa moça, gente, toda noite, ela ia nessa praia. E ela começava a murmurar. Vocês devem ter ouvido ela murmurar isso. Você ouviu, Vá? Aham, ouvi. Ela começava a murmurar, assim. Ela era meio mística, ela era bonita, assim. E ela tinha uns pensamentos, assim. Para ser mais simplificado, viajava um pouco na maionese, né? Ela tinha encanto pelo mar, pelo céu, pela praia. Afinal de contas, né? Esse foi a... História dos passados. Um carente esperando aparecer um moço. Depois que ela ficou adulta, né? Daí ela começava a sonhar, né? Que um dia ia vir do mar o amor da vida dela. Tanto é que quando esse barco chegou, ela ficou doida. Falou, acho que tá vindo já. É agora. Né, vó? Mas não era, gente. Era uma pessoa que, embora fosse muito bacana, muito... Ele não era quem ela pensava que viesse, que fosse. Porque ela estava vindo alguém... Numa situação dessa, não dá nem para escolher, hein, Chile? Não, aqui é... Não tinha como escolher. Qualquer um que aparecesse era um príncipe. Oh, meu Deus. Mijou de pé. Vai. Bobagem, né? Não pode falar bobagem. Eu sou terrível, gente. Eu vou tô dar uma cansada, não, Vilma. Esse barco aqui, ó. Depois eu vou mexer nele. Não vai dar tempo, não vai fazer tudo hoje. Mas eu tô gostando tanto de fazer isso aqui que eu não sei não se eu não vou abrir essa live amanhã, viu? Sossega, Zé. Não vai prometer agora. Ah, não, não estou prometendo.
Mas não é de surpresa, não. Não é de duvidar. Qualquer um que aparecer nesse bar pode ser o que quiser. Mas vai ser um príncipe. Aqui tá matando jacaré bliscando. Anos isolado nesta ilha, meu pai do céu. Eu morro de rir, gente. Tadinha, ela era romântica, ela era doce. Aqui em Rondônia chegaria um boto cor-de-rosa. É mesmo. A gente vai agora aprimorando. Pena que a gente, para ficar numa live dessa aqui, até o fim vai umas 4 horas de live, né, Val? Antigamente eu fazia, lembra no começo que eu fazia live até 4 horas? Só que ficava muito cansativo, né? Ó, gente. Ela era inocente, é mesmo. É mesmo. É mesmo, Vilma. Ô, gente, é só pra gente se animar um pouquinho, pra gente sorrir também, né? Vocês já repararam que essas lives aí com surpresa, quando não é pra chorar, é pra rir. A gente chora de emoção. As pedras, né? Eu quero fazer bastante coisa aqui. Eu vou enriquecer bem mesmo essa pintura aqui. Será que era a linda atriz? Não sei não, hein? O que, Val? É melhor ir nem mexer mais nisso. Nesse assunto, senão vai sair coisa. Ai, gente. O Zé fica curioso. Ô, Lourdes. Ai, Lourdes, essa pergunta aí eu já me fiz, mas até eu já me fiz essa pergunta aí, mas eu fiquei quieta. Eu vou pensar, na próxima live eu te respondo. Eu vou pensar numa resposta para te responder na outra live. Ai, gente, vocês são demais. Vocês não estão nem aqui com a gente. Tá fazendo a gente rir daí de longe. Val, só fiquei com inveja do cabelo dela. Do vestido não, porque o calor que tá. Então, agora, gente, eu vou fazer o cabelo dela esvoaçar, porque tá o vento. É, Zé, bota o cabelo pra voar, porque na praia tem vento, pra combinar com as ondas. Gostei da resposta, Sil. É mesmo, Edinaldo, tem muitas. É verdade. Val, era uma coisa até fácil acertar dessa vez, né? Mas a portuguesa acertou. É? O que ela falou? Ela acertou que tinha um barco, depois ela falou que tinha uma pessoa na beira da praia. Então, acertou mais ou menos, né? Porque eu... Tá bom, vou responder, Sil. Pessoal, estão perguntando aonde que essa moça arranjou tanto tecido para fazer esse vestido. Aí a Sil respondeu assim. Eles devem ter pego malas que vêm boiando do mar, por isso ela tem esse vestido. Não,
nessas alturas do campeonato, que essa pessoa que veio aqui já trazia as coisas para elas. Ah, tá bom. Agora esse barco aqui eu vou ter que fazer, acertar. Eu não ia tirar esse barquinho daqui. Mas só que se ninguém vesse, né? Mas daí todo mundo viu, daí eu achei que se não tirasse. Obrigada, Ana Souza. Pronto, o Zé já respondeu. Estávamos curiosos para saber. É, não, depois vestido... ele trazia as coisas. É uma pessoa muito rica. Ele começou a vir aqui. Ele começou a fazer um livro, Val. Escrever sobre esse negócio que ele não contava para ninguém, mas ele começou a escrever, registrar. Ele vinha com câmera, com filmadora. E ele trazia as coisas para eles, porque ele que tinha dó deles, né? Uhum. E eles eram muito... Opa! Eles eram muito bons, porque ele trazia as coisas, então quando ele vinha, eles ficavam esperando ele aqui já. Tá. Ele já vinha, recebia ele com a maior alegria do mundo, gente. Oi, Fran! Já falei do teu canal aqui pro pessoal. Alda Lemos, parabéns, que trabalho maravilhoso, amei. Fica com Deus. Mas tá vindo demais, é. É? É, mas tem muita coisa pra ser feita aqui, gente, mas só que... Deixar. Mas não dá pra terminar tudo numa live só mesmo, é muita... Se quiser fazer uma coisa bem bonita, né? Não dá. Já está na hora de parar. Já? Chegou na hora? Deu a nossa hora, vó? Já. Ah! Olha, gente. Eu ainda tenho farol para pintar. Na próxima live, eu ainda vou contar, continuar contando umas histórias relacionadas a esse cenário. Eu ainda vou pintar o farol. É mesmo, Sil. Vou pintar o farol. A Sil está dizendo, o Zé já desenhou depois das visitas. Senão a moça aí estaria de um jeito que o Zé não poderia pintar. É, senão ia pintar pela dona. Ó, gente, vou parar por aqui. Depois a gente continua. Eu vou continuar nesse quadro mesmo, sabia? Eu vou continuar contando a história, vou melhorar esse barco, fazer umas gaivotas aqui, vou fazer essas pedras aqui, esse lado aqui que ainda está faltando, né? Vou fazer bastante coisa aqui ainda e vou começar outro. Porque eu vou continuar contando a história aqui ainda. Como é que apareceu esse farol aqui? Ainda tem história aqui nesse mesmo quadro. Depois, aí sim, eu vou passar para um outro quadro que provavelmente vai ser no mesmo dia, porque não vai. Que vai ser pouca coisa aqui. Quarta-feira que vem, eu vou continuar. A Ivone Salviano, esse vestido ela deixou no baú, usava só para esperar o grande amor. Tinha que ficar bonita para ele, coitadinha. Olha. Coisa, né? Não. Essas pessoas, essa moça aqui, eles já. Quando se afundou o navio lá, que eles sobreviveram aqui, ela ainda era. Eles eram criancinhos. Ó, vai embora, vai muita coisa. Então, ó, eu vou continuar nesse mesmo quadro, vou continuar a história, eu ainda vou pintar mais coisa aqui. Aí termina ele ao vivo e começa o outro, continuando a história. Né? É, daí eu continuo a história e aí eu vou fazer. Vou começar o outro, né? Que vai ter continuação da história, né? Hoje eu fiz um reboqueiro aqui de tinta, que sujei paleta, sujei tudo hoje.
Obrigada, gente. Obrigada pelo carinho. Gente, eu só tenho que agradecer a presença de vocês. Aqueles que deram superchat, aqueles que deram like. Então, eu vou recapitular. Eu vou fazer quarta-feira, continuar a história. E aí, sábado de dia, eu vou pintar a cigana. Vou pintar uma cigana. E sábado à noite, daí nós vamos fazer a live do curso, né? Que eu faço, fica até no outro dia online, né? Público depois. Aqui essas pedras aqui ainda tem que trabalhar elas aqui, mas tá tudo bem. Já deu para vocês curtir hoje, né, Val? Uhum. Muito bom. Ficou bonito, Val? Ficou lindo. Beijo, meu povo lindo. Fiquem com Deus, uma boa noite. Durmam com Deus, descansem também. E até a próxima, se Deus quiser. E até a próxima, se Deus quiser, um cheiro.